Muito bem, os que já me conhecem sabem como é minha voz. Eu não tenho que pedir desculpa, porque você já sabe. Mas, infelizmente, eu não tenho outra, eu tenho que me virar com essa mesmo. Eu, além de ter a voz feia e fraca, e baixa e rouca, eu tenho um pigarro desagradável, que é horrível para o professor, que eu sempre fui. Mas agora está até melhor, porque no tempo que eu fui secretário de Dr. Arraes, lá em Pernambuco, eu ficava muito aperreado, porque ele também pigarreava. Aí quando eu pigarreava, o povo pensava que eu estava imitando o chefe. Que é a coisa mais ridícula que pode acontecer ao subordinado, né? É uma coisa mais triste. Pois bem, outra coisa que está me preocupando um pouco é que eu já falei aqui em Brasília muitas vezes, nunca para um povo tão grande, você falei na universidade ou em alguns lugares reservados. Então, eu, como todo contador de história, eu não sei muitas histórias para contar, não. E, ao mesmo tempo, eu gosto muito de contar história. Então, eu estou danado me repetindo. Eu estou com medo que você já tenha ouvido as histórias que eu vou contar aqui hoje. Mas, se alguém já ouviu, eu peço desculpa. Eu me lembro sempre, eu conto sempre uma história de Tobias Barreto. Tobias Barreto foi um sergipano, morava em Pernambuco, e juntamente com o Silvio Romero, ele tomou parte no importante movimento cultural que houve lá no século XIX, e é chamada a Escola do Recife. A atuação da Escola do Recife foi entre 1870 e 1880. E ele, Tobias Barreto, era pobre, feio e negro. Isso hoje é uma barra difícil, a gente sabe que ser negro não é defeito, mas infelizmente a sociedade agrária e feudal de Pernambuco no século XIX considerava mais uma feiura de Tobias Barreto. E então ele foi muito discriminado. Ele fez 3 concursos para a Faculdade de Direito do Recife, que era a instituição universitária mais importante então que havia, mas importante não era a única. Ele fez 3 concursos, ganhava o primeiro lugar, mas ia a famosa lista tríplice, nomeava o segundo ou o terceiro. Somente no último concurso que ele fez foi que os estudantes que gostavam muito dele pressionaram. E então ele foi nomeado. E então, com toda razão, ele ficou ressentido contra os professores da Faculdade de Direito, né? Ele era muito ferino, muito engraçado. Ele aí dizia que um dia um professor lá da faculdade estava dando uma aula e contou uma anedota para ilustrar a aula, né? Todos os estudantes riram e um ficou sério. Ele disse: "Você não achou graça, não?" Ele disse: "Não, senhor, é porque eu sou repetente, eu já ri o ano passado." Pois bem, eu contava essa história por aí, agora estou vendo que eu estou ficando do mesmo jeito, de maneira... Se tiver algum repetente meu aí, pelo amor de Deus, me perdoe e finja que estou ouvindo pela primeira vez. Bom, eu, na condição de secretário de Cultura de Pernambuco,
eu criei essa tal aula espetáculo que hoje eu dou em todo canto. Mas, normalmente, lá, eu estou viajando pelo interior do estado todinho. E eu levo comigo músicos, bailarinos e cantores. Mas aqui não dava para fazer isso. E lá mesmo, às vezes, tem dificuldade. Então, eu criei três tipos de aula, dessas aulas de espetáculo que eu dou. Eu criei a aula plena, que sou eu, os músicos, os cantores e os bailarinos. Tem a aula reduzida, que sou eu e dois músicos, normalmente o violonista Antônio Madureira, compositor também, e o violinista o rabequeiro. E tem a reduzidíssima, que sou eu sozinho. Infelizmente para vocês, hoje vai ser uma reduzidíssima. E depois eu para remediar um pouco isso, eu pensei em fazer umas projeções aqui. A gente gravou já números com os músicos, os cantores e os bailarinos, mas infelizmente houve um problema técnico, de maneira que vocês vão ter que me ouvir só eu mesmo. Mas eu vou tentar. Uma das coisas que eu fazia como professor, eu já fiz muita coisa nessa vida. Até advogado eu já fui. Mas, olha, que me perdoe se tiver aqui alguém que é advogado ou que tem vocação para direito. Não leve a mal o que eu vou dizer, não. Eu estou falando do problema pessoal. No meu tempo, não havia essas opções que tem hoje, não. No meu tempo, só tinha três opções. Medicina, direito e engenharia. Quem era bom em conta de somar, ia ser engenheiro. Não é o meu caso. Eu faço uma conta de somar quatro vezes, dá quatro resultados errados. Cada um diferente do outro. Bom, quem gostava de abrir barriga de lagartixa de manhã, ia ser médico. Não gosto. E quem não dava para nada, ia fazer direito. Meu caso. Bom, olha. Ah, muito obrigado. Muito obrigado. Deixa a luz assim. Eu não gosto de falar nesse escuro, não, que eu não sou ator. Eu gosto de ver o povo. Tá? Obrigado. Obrigado. Aí, resultado. Eu não narro para nada, mas não me leve a mal. Os que aqui, porque tem gente que estuda direito por vocação, e é uma bela vocação. Mas eu não dava para aquilo, não. Eu fui estudar direito, inclusive porque me juntei com um bando de gente que não dava para nada como eu. Hermílio Borba Filho, que era diretor de teatro, Aloysio Magalhães, que era pintor, artista plástico, José Laurino de Mello, que era poeta, e afim. E nós, na faculdade, fundamos o Teatro do Estudante de Pernambuco. E eu passei os 5 anos. Eu não sei nada de direito. Eu estudava para passar. Uma vez eu estudava assim, para ser aprovado. Agora, para vocês verem, eu me formei, aí não tinha emprego. Aí tinha um grande advogado lá de Pernambuco, chamado Murilo Guimarães. E ele me chamou para trabalhar no escritório dele. Então, fiquei lá, porque por falta de emprego, tinha opção nenhuma. Pois bem, olha, eu nunca sofri tanto na minha vida. Nunca sofri tanto. Inclusive, eu não tenho habilidade nenhuma. E para ser advogado, você tem grande habilidade, astúcia. Porque senão os ruins enrolam a gente. É como
político também. Eu não tenho nenhuma vocação política. Quer dizer, eu milito politicamente como escritor. Sempre me dei, mas quiseram uma vez me escolher qualquer coisa lá. Eu digo, pelo amor de Deus, não faça uma desgraça dessa comigo, não. Tá certo? Eu tenho o maior respeito. A política levada a sério, Aristóteles dizia, é a arte do bem comum. É uma coisa nobilíssima. Mas se eu for lá, eu termino enrolado. E não faço nada, tudo errado. Pois bem, agora, vocês imaginem, eu ser advogado, eu não sei nem usar um telefone. Esses meios, eu estou admirado, porque esse aqui tá bem. Sempre que, essas coisas eletrônicas, eu não simpatizo com eles e eles retribuem. A antipatia, está entendendo? De vez em quando faz. Eu estou até admirado que até agora não fez. Pois bem. Então eu não gosto de telefone. Quando a moça que trabalha comigo lá já tem ouvido desaforo, que eu telefono para lá, eu quero falar com a Ariano. Ela diz, não está não. Então qual é o número do celular dele? Ela diz, ele não tem celular não. Houve o maior desaforo, que ninguém acredita, hein? Eu quero lá negócio com o celular, um negócio que escraviza a gente. Eu não gosto de telefone nem convencional, quanto mais aquela desgraça do celular. E uma coisa mal assombrada, não é? Aí, pessoal, falando com a gente, sem a gente estar vendo a pessoa. Não gosto, não. Pois bem, e telefonema para mim tem que ser no estilo tradicional. Tem que dizer tudo. Tem que dizer alô, quem fala. Se não disser isso, eu me atrapalho todo. Pois bem, um dia eu estava no escritório do Dr. Murilo Guimarães, desse advogado. Eu estava sozinho, lá perto do telefone. Aí tocou o telefone, eu atendi. Em vez do homem dizer alô, quem fala, o homem disse logo, quem fala? Eu disse, Ariano Suassuna. Ele disse, desculpe, não é para ir não. Aí eu disse, meu Deus, ele queria falar com o doutor Murilo. Fiquei com aquela agonia na cabeça. Aí trocou o telefone de novo, eu atendi. Ele disse, quem fala? Eu disse, Murilo Guimarães. Ele disse, como vai você, Murilo? Eu disse, eu não sou o doutor Murilo, não. Ele disse, por que é que diz que é? Eu disse, porque quando eu digo meu nome, o senhor desliga. Aí houve uma pequena pausa lá. Houve uma pequena pausa, porque o próprio homem já estava ficando confuso. Aí ele disse, vai chamar Murilo. Eu disse, doutor Murilo não está não. Ele disse, e ele demora? Eu disse, eu acho que demora. Ele foi para a Europa. Ele disse, e por que o senhor não disse logo? Eu disse, porque o senhor não perguntou. Ele disse, e tem algum auxiliar dele aí? Eu disse, tem senhor. Ele disse, quem é? Eu disse, Ariano Suassuna. Ele disse, o senhor não sabe nem atender o telefone. O senhor deixa esse negócio, o senhor não dá para isso não. Aí eu deixei. Quando o Dr. Murilo chegou, eu disse, Dr. Murilo, eu não vou deixar isso, eu não dou para isso não. Enfim, foi bem. Então, aí eu fui ser, aí ele mesmo me arranjou um trabalho de diretor do Departamento de Extensão Cultural do SESI, e depois me colocou na universidade, como eu era professor de estética, de filosofia da arte. Foi bem. Para isso, eu tinha vocação. Eu, me perdoe a vaidade, mas eu era um bom professor. Meus alunos gostavam de mim, eu gostava deles. E então, a primeira coisa que eu fazia era mostrar a meus alunos que filosofia da arte, estética,
É uma coisa fascinante. É uma coisa boa de estudar. Então, como eu hoje não tenho figurinha para mostrar, eu vou fazer essa experiência com vocês. Eu vou aqui, vou dar uma aula de filosofia da arte. E eu garanto que eu não vou entediar vocês e vocês vão gostar de saber as coisas. É muita pretensão, né? Mas vamos ver se eu vou lá. Vocês precisam tomar cuidado. Vocês estão batendo palma. Daqui a pouco eu vou ficar convencido que não tem quem me aguente. Essa raça de escritor é muito vaidoso. Eu vou contar uma história de um companheiro meu. Eu vou dizer até o nome dele. Ele tinha uma coisa. Ele era simpático, ele era assumido. Ele era um vaidoso assumido. Ele se chamava Gilberto Amado. Era sergipano, como o Tobias Barreto, e era de uma vaidade enorme. E não sei se vocês sabem, mas lá na Academia Brasileira de Letras, quando é escolhido uma pessoa, no dia da posse, o escolhido, o novo acadêmico, faz um discurso e um acadêmico já antigo recebe, faz outro discurso para receber o novo. E quando ele foi eleito, o escolhido para receber, para fazer o discurso, foi um grande brasileiro, nascido e criado no Rio de Janeiro, pessoa que eu conheci, gostava muito dele e admiro muito. Ele se chamava Alceu Amoroso Lima. Ele tem uma frase que eu acho que depois vou dizer a vocês, que é um dos meus guias nessa minha peregrinação que eu tenho feito. E todo mundo diz que Dr. Alceu fez um discurso que foi uma maravilha para receber Gilberto Amado. Né? No dia seguinte, pela manhã, ele telefonou para a casa do Dr. Alceu. Aí Dr. Alceu tinha saído, atendeu Dona Maria Tereza, esposa de Dr. Alceu. Aí ele disse, Dona Maria Tereza, é Gilberto Amado. Que beleza de discurso, estou telefonando para agradecer, que beleza de discurso fez Alceu ontem. Aí Dona Maria Tereza disse, é verdade, Doutor Gilberto. Inclusive, muita gente já telefonou para aqui hoje para dar os parabéns ao seu por causa disso. Todo mundo gostou do discurso. Aí ele disse, também não admiro não, com um assunto como eu era muito difícil. Eu estou dizendo isso para vocês não me darem corda, porque são duas coisas que eu vou... Esse cidadão que vem aqui indo agora, que me trouxe esse copo d'água, ele é um grande artista plástico, chama-se Alexandre Nóbrega, é meu genro e meu assessor. E para todo canto que eu vou, ele vai, é ele quem me leva. Aí de um certo tempo para cá, ele tem uma pintura belíssima. Mas de um tempo para cá ele começou a fazer fotografia. E de repente eu notei, para todo canto que eu ia, Alexandre tirando o retrato meu. Até eu tirei uma brincadeira com ele. Eu disse, Alexandre, me diga uma coisa, você está fazendo um ensaio fotográfico para Playboy? Eu digo, se está, a novidade vai ser a seguinte, é que o modelo é feio, velho e está vestido. Aí ele disfarçava e coisa, era para fazer esse livro. Aí, meus amigos Elias Sabag e Marcos Azevedo, esse livro chama-se O Decifrador sou eu. Aí fizeram uma exposição, a exposição está linda. Eu disse, também não admiro não, um assunto como eu. É assim, vocês aplaudindo essas coisas aí. Mas eu fico, por outro lado, eu fico muito satisfeito quando eu vejo vocês achando graça no que eu digo. Porque desde menino,
Eu, quando era menino, eu tinha dois encantamentos. Um era a leitura. O pessoal hoje me diz, olha, Ariano, a juventude não está mais lendo, não. Eu não acredito. Mas não está mais. Você não fica preocupado, né? Eu disse, eu fico com pena. Porque eu vou dizer uma coisa. Leitura, que coisa boa. Olha, vocês não imaginam a alegria que eu tinha, não. Eu, assim que me alfabetizei, eu comecei a ler. E ainda hoje eu sou um leitor. Outro dia um jornalista em São Paulo me perguntou se eu tinha o hábito da leitura. Eu digo, o hábito não, eu tenho a paixão da leitura. Pois bem, e a outra, eu me deitava numa cama, botava um potinho de bolacha aqui, abria um livro. Menino, que alegria. Era como um mundo novo que se abria diante de mim. O livro. Que coisa boa. O outro encantamento era o circo. O circo. Olhem, vocês não imaginam que... Bastava dizer, o circo chegou. O mundo já ficava melhor. E no circo eu tinha uma admiração enorme pelo mágico e pelo palhaço. Vocês já viram que coisa boa é um mágico e que coisa boa é um palhaço? Eu vi uma vez um mágico. Ele fez uma coisa. Eu vou ver se eu dou uma pálida ideia. Ele chegou e disse, olha, esse negócio de mágico não tem nada não, isso é habilidade. Aí, por exemplo, eu vou fazer aqui uma mágica. Aí pegou um rolinho de papel assim, ele enrolou, era uma faixinha de, assim, dos três dedos. Ele enrolou, pegou a tesoura, cortou. Aí ele primeiro desenrolou assim, depois ele enrolou, cortou. Aí disse, aí depois eu abro esse rolinho e estava inteiro de novo. Aí o povo bateu o palmo e coisa. Ele disse, mas olha, isso é uma questão de habilidade. Eu vou mostrar a vocês como é que eu faço. Eu estava com dois rolinhos aqui, só que eu seguro aqui. Ele estava com dois rolinhos. Aí ele disse, eu peguei esse, mostrei a vocês, cortei, botei lá de volta. Mas quando eu desenrolei, foi o segundo. Está entendendo? Então, eu peguei o segundo e cortei. Aí eu botei aqui. Estão vendo? Então, repare. O primeiro estava aqui. Aí estava inteiro. Tirou o segundo, estava inteiro também. Menino do circo quase vinha abaixo. Eu fiquei encantado. Quer dizer, sai do mundo cotidiano, né? No mundo do mágico, no mundo do circo, é possível uma coisa dessa cortar. Uma coisa e ela se emenda sozinha. E o palhaço também. Eu achava, olha o palhaço. O palhaço Gregório foi o primeiro palhaço que eu vi na minha vida. Era o circo que chegava lá em Itaperuá, minha terra, no sertão da Paraíba. Aí, Gregório, eu devo tanto a Gregório que, olha, eu vou perguntar aqui, não é por vaidade, não. É só que eu quero saber quem me teve. Quem foi aqui que leu o Auto da Compadecida ou assistiu no teatro? Agora, na televisão, eu acho que todo mundo viu, né? Bom, então, quem leu ou assistiu no teatro sabe que no Auto da Compadecida o autor é representado por um palhaço. Eu pedi para que o autor fosse representado por um palhaço. Porque eu queria realizar aquela minha vocação. Pois bem, então eu nunca fui. Estou sendo agora. Está certo? Esse grupo que eu criei, eu batizei de Circo da Onça Malhada e o palhaço sou eu. Não abro mão para ninguém. Está certo? Sou palhaço e sou o dono do circo. E outro dia fiquei orgulhosíssimo. Uma moça de Minas Gerais escreveu um livro, uma enciclopédia sobre o circo no Brasil. E teve até um nome muito bom, Encircopédia.
Em vez de ser enciclopédia, ela foi enciclopédia. E foi bem. Aí, num capítulo lá, ela dedicou aos circos em atividade no Brasil. E lá está o meu, Circo da Onça Malhada. Chama-se Circo da Onça Malhada. Eu chamei por esse nome, porque a Onça Malhada é o povo brasileiro, né? Que a coisa que eu acho mais bonita do povo brasileiro é essa diversidade, né? Tem gente de todo tipo, maravilha. Até outro dia, eu fui dar uma aula em Curitiba e um amigo meu que conhecia já disse: olha, não vá com suas histórias para lá não, que ali não é Brasil não. Tá vendo? Conversa dele, cheguei lá, era a mesma coisa, o mesmo povo, talvez dá certo, o mesmo povo brasileiro com as mesmas caras. Você veja que coisa, até deu uma coisa muito boa, porque quando eu cheguei lá, eu desci do avião lá no aeroporto, estava me esperando uma mocinha que era ligada lá à Secretaria de Cultura, que era quem estava promovendo. Aí ela olhou para mim e disse: fez boa viagem, professor. Eu disse: minha filha, você me desculpe, mas eu não conheço viagem de avião boa, não. Eu só conheço dois tipos de viagem de avião: as tediosas e as fatais. Eu disse: avião é uma coisa tão ruim que a gente reza para a viagem ser tediosa, né? Porque quando sai da rotina é para... Pois bem. Agora vejam que coisa delicada. Eu cheguei lá, o povo tinha se informado, sabia que eu sou paraibano e fui adotado como filho para o Pernambuco. Então, tinha um grupo lá de jovens, adolescentes, regidos por um brasileiro descendente de polonês. E um grupo de adolescentes. Tinha preto, branco, louro, tinha uma dos olhinhos puxados assim, bonitinha, uma japonesinha. E vejam que delicadeza. Então cantaram um coco da Paraíba, porque eu sou paraibano, e um maracatu de Pernambuco, porque sabe que eu sou filho adotivo de Pernambuco. Vejam, então o Brasil é a mesma coisa. O que mais me admira é essa unidade que o Brasil tem, essa unidade na diversidade. Pois bem, aí eu estava falando em negócio de viagem. Viagem de avião, eu não entendo uma pessoa entrar num negócio chato daquele, por prazer, para ouvir aquelas mesmas coisas, com aquele sotaque desagradável, que não é de estado nenhum. Eu já fiz uma pesquisa. Não é de estado nenhum, não é? E outro dia eu via no avião, é uma moça até delicada, olhou para mim e disse: o senhor aceita café, senhor? Sei o que é que está dizendo. Eu fiquei com vontade de dizer a ela: olhe, fale como jeito que eu lhe respondo. Mas, e depois eu chego, além de chata a viagem, a gente ouve aquelas mesmas conversas. Eu já não aguento mais, não. Eu estou com 86 anos. Ouve em português, depois ouve em inglês. Não é? E depois eu gosto muito de teatro, porque eu sou de teatro, mas aquela mímicazinha. É chato demais. É chato demais. Pois bem, e além do mais, que viaja agorenta, não é? A primeira coisa que eu faço quando eu me sento no avião é olhar. Vocês já viram aquela frasezinha que tem lá, né? Para flutuar, use o assento da poltrona. Flutuar? Flutuar onde? Eu não vim aqui nada não, minha senhora. Eu vim aqui voar. Não é? Repare que agora não é nada. Para flutuar, use o assento da poltrona. Pois bem, uma vez eu fiz uma viagem cansativa, desgraçada. Eu peguei um avião em Porto Alegre, desceu em Florianópolis, desceu em Curitiba, São Paulo,
Rio. Aí eu ia para Belo Horizonte. No Rio, eu troquei de avião. Fui para outro avião. Já eram 7:30, eu já estava moído, cansado, exausto. Aí quando eu me sentei assim, que eu olhei, lá estava a frase. Parafusou. Aí eu, para tirar os olhos, eu recostei a poltrona assim, olhei para cima. Sabe o que tinha escrito? Bolsa para sobreviver na selva. É para que é a gorda da peste. Ou não. Ou não. Pois bem, então, com essas disposições todas, vejam bem, eu agora vou tentar, eu gosto muito de rir. E gosto de fazer rir. E eu sinto que nisso, o povo brasileiro é meu companheiro, está entendendo? O povo brasileiro gosta de rir. Até de si mesmo. A gente, não é? Até de nós mesmos a gente manga. Mas é, o riso é uma coisa muito importante. O riso é uma coisa muito importante. É, Molière, o grande dramaturgo francês, ele dizia: não existe tirania que resista a uma gargalhada que dê 3 voltas em torno dela. A gente está vendo. É por isso que os tiranos têm tanto medo dos autores cômicos. Eles têm medo, porque aquela seriedade deles, a gente desmancha. É, quando eu era jovem, hoje estava melhor. Quando eu era jovem, esfregavam 2 países na minha cara, de 2 em 2 minutos. Era a Suíça e a Suécia. Apresentavam a Suíça e a Suécia como países que não têm defeito. E a Inglaterra também. Olha, tinha um sujeito lá no Recife. Ele, aliás, ele era de Caruaru. Mas ele viajou para a Inglaterra. E lá ficou deslumbrado com a Inglaterra. Então, se algum de vocês descende de suíço, sueco ou inglês, não leve a mal, não. Eu estou somente exemplificando. Bastaria a Inglaterra ser a parte de Shakespeare. Shakespeare sozinho salva aquilo tudinho. É mesmo. Pois bem, então, o povo suíço, isso é legal, esse povo na minha casa. Esse camarada começou a encher a paciência da gente. Depois ele naturalizou-se em inglês. Aí ele vinha passar temporadas no Recife. Pois bem, ele começou a publicar, num dos jornais do Recife, ele começou a publicar. Todo domingo saiu um artigo dele chamado O que Podemos Aprender da Inglaterra. Eu já estava aqui, não aguentava mais. A Inglaterra só tinha qualidade, o Brasil só tinha defeito. Aí eu, no outro jornal, comecei a publicar O que Podemos Aprender da Turquia. Aí todo dia ele, ele só aguentou 3. Calou-se, não continuou, não. Pois bem, e a outra coisa era esse negócio do país exemplar. Olha, a Suíça. Como já disse, eu não tenho nada contra a Suíça e acho o povo suíço extraordinário. Gosto muito de Paul Klee, grande pintor que era suíço. Mas aquele povo, Deus me livre, olha, Deus sabe o que faz. Deus me livre de nascer no lugar daquele. Um amigo meu foi para lá. Ele disse que no fim ele já estava, que não aguentava mais. Está certo? Porque ele obrigado a cumprir a lei. Assim, nós brasileiros somos muito indisciplinados, né? E ele obrigado a lei. Ele aí disse que estava com tanta vontade de infringir, que ele ficou esperando até meia-noite. Ele esperando. No momento, na frente da casa dele. No momento em que fechou o sinal, ele atravessou com o sinal fechado. Pois bem, tinha uma mulher lá escondida, atrás da. Disse:
atravessando a rua com o sinal fechado. Eu vou denunciar. Denunciou ele. É um país de dedo duro. Pois bem, ele mesmo me contou, ele passou outra na Suíça, que eu não sei vocês, mas eu sou um brasileiro típico. Tem uma coisa que eu faço, que dizem que todo brasileiro é assim, eu não sei os outros, mas eu sou. Dizem que o brasileiro, quando diz assim, olhe, ele vai ser convidado para alguma coisa, ele diz, eu vou, com certeza. Irá ou não? Mas se ele disser assim, eu vou fazer toda a força para ir, não vai de jeito nenhum. Tá? Eu sou desse jeito mesmo. A gente não quer negar na hora. Né? Pois bem, outra coisa. Eu sou do tempo da carta. Né? Hoje quase não tem mais com o negócio de e-mail. Né? Eu chamo as coisas do jeito que eu vejo escrito. O pessoal chama e-mail, mas eu chamo e-mail. Que está escrito e-mail. Mas eu ainda sou do tempo da carta. Pois bem, eu recebia muita carta. E eu não tenho tempo de responder, não. Eu sou muito ocupado. Aí eu encontrava um amigo dizia para mim, não recebeu minha carta, não. Eu recebi e respondi. Mentira, né? Agora, ele também é brasileiro. Aí ele sabia que eu estava mentindo. Eu sabia que ele sabia que eu estava mentindo. Ele sabia que eu sabia que ele sabia que eu estava mentindo. Tá certo? Mas como ele era muito brasileiro, ele entendia que o que eu estava querendo dizer. Era, olha, eu não respondi não, mas eu gostaria muito de ter respondido, porque eu gosto muito de você. É? Pois bem, esse meu amigo, um amigo dele lá, fez amizade com ele, um suíço. Aí o suíço disse, Miguel, o nome dele é Miguel. Miguel Monteiro Santos. Miguel, eu faço aniversário, vou comemorar meu aniversário sábado, vá lá em casa, ele está certo. Aí ele não foi. Quando foi na semana seguinte, encontrou com o amigo disse, rapaz, você não foi ao meu aniversário, não? Ele disse, você não recebeu meu telegrama, não. O suíço disse, como é? Você me mandou um telegrama. Repare que... aí Miguel disse, mandei. Ele processou o correio. Repare que sujeito chato dos 600 dias. Foi bem, provaram que ele estava mentindo. Ele teve que se mudar. Ele se mudou para a Itália. Ele disse, eu vou para o país como a gente. Repare que Deus me livre de nascer num lugar desse. Tá certo? Deus sabe o que faz. Na Alemanha, se eu nascesse, eu era mudo. Que aquela língua eu não aprendia, não. Aquela língua não é falada, não. É rosnada. Não é? Deus me livre. Que língua feia da peste. E agora, esse negócio de inglês, eu já não aguento mais, não. Outro dia, eu peguei um jornal, às 5 ou 10 primeiras linhas da matéria, eu não entendi nada. Tudo assim, é Maio, não sei o quê. Eu não entendi nada. Olha, eu vou dizer uma coisa a vocês. Vocês peguem o analfabeto mais ignorante de Brasília. Pergunta a ele, é por isso que eu digo, o português, além de ser a língua mais bonita do mundo, não sou eu que digo, não. Era Cervantes, que era espanhol. Ele dizia, o português é a língua mais sonora e musical do mundo. Repare. E a gente com essa língua maravilhosa. Olha, eu vou dizer os versos de Camões. Eu vou dizer os versos de Camões. É uma cantiga de mote e glosa. Vocês sabem o que é mote e glosa? Não. O mote é o motivo que a gente dá ao poeta. A glosa é a variação que ele faz, incluindo o verso que a gente deu. Os cantadores do Nordeste têm isso. Olha, eu vou fazer um negócio. Antes de recitar os versos de Camões, eu vou recitar uma glosa que um cantador nordestino fez.
Eu dei um mote a ele, repare que não é fácil, eu dei um mote. A vida venceu a morte. Eu vou dizer uma coisa, a glosa que ele fez com esse mote, Calderón de la Barca, o grande poeta espanhol do século XVII, ele assinaria. Eu faço um acordo com vocês. Se vocês não gostarem, permaneçam como estão. Mas se gostarem, me dê um sinal. Repare, isso improvisado, tá certo? Foi improvisado na hora, eu sou testemunha. Eu dei o mote a ele. Pois bem, ele fez a glosa seguinte. Na vida material, cumpri o sagrado destino. O Filho de Deus divino nos deu glória espiritual. Deu o bem, tirou o mal, livrando-nos da má sorte. Padeceu o suplício forte, como o maior dos heróis. Morreu para dar vida a nós, a vida venceu a morte. Está bonito, não? Pois bem, Camões pegou uma cantiga popular portuguesa do tempo dele e glosou. Fez duas estrofes glosando o último verso da cantiga, do mote. O mote era o seguinte: descalça vai para a fonte, Leonor pela verdura. Vai formosa e não segura. Vai formosa e insegura, né? Vai formosa e não segura. Aí ele glosou, repare que beleza. Descalça vai para a fonte, Leonor pela verdura. Vai formosa e não segura. Na cabeça leva o pote, o texto nas mãos de prata. Cinto de fina escarlata, sainha de chamalote. Traz a vasquinha de cote, mais branca que a neve pura. Vai formosa e não segura. Descobre a touca, a garganta. Cabelo de ouro entrançado. Fita de cor de encarnado. Tão linda que o mundo espanta. Chove nela graça tanta que dá graça à formosura. Vai formosa e não segura. E aí? Vejam que língua bonita. Repare que coisa linda. É quando ele diz, descobre a touca, a garganta, cabelo. Chove nela graça tanta que dá graça à formosura. Olha que coisa linda. E como é musical a língua, não é? Chove nela graça tanta que dá graça à formosura. Olha, eu vou dizer uma coisa. A mulher que não cai numa cantada dessa é porque tem um coração de pedra. Não é não? Hein? Chove nela graça tanta que dá graça à formosura. Pois bem. Então, como eu estava dizendo, vocês procurem o analfabeto mais ignorante de Brasília. Pergunte o que é isso. Ele diz, é um copo. Está vendo como é fácil? Ele sabe, eu sei, vocês sabem, que isso é um copo. Pois em inglês não é não. Em inglês é glass, olha que coisa horrorosa. E diga uma coisa, isso tem cara de Glécio. A gente, quando olha, não vê que é um copo. É, pois bem. E tem mais uma coisa. É uma língua... Além de feia, é uma língua pobre. Porque em inglês, copo é glass. E vidro é glass. A gente tem duas palavras, tem uma. Para dizer um copo de vidro, ninguém diz é um glass de glass. Posso admitir, não. A língua portuguesa é o meu material de trabalho. Eu escrevo em português, eu falo português. E eu não abro mão dela de jeito nenhum. Para estar agora com essas coisas. Não aceito não. Outro dia eu fui dar uma aula num colégio do Recife. Quando eu cheguei lá, estava uma faixa.
no dia do estudante, o colégio tal oferece a seus alunos uma aula show do professor Ariano Suassuna. Eu disse, tira a faixa, senão não dou aula. Eu não dou aula show, não. Eu dou aula espetáculo. E show. E show na minha terra. É uma interjeição de espantar a galinha. Só li o horóscopo. Pai B. Então, pai B, eu gostando de rir, gostando de fazer rir. Eu desde muito moço, eu comecei a querer saber por que é que a gente acha graça em determinadas histórias. Pai B, é essa aula que eu sei que eu estou falando demais, mas eu acabo já. Obrigado, mas não me dei muito na corda, não, que eu falo muito, viu? Eu falo muito. Eu dei isso em comum com o Fidel Castro, eu falo. Pois bem, então, eu comecei a querer saber por que é que a gente acha graça em determinadas histórias e não acha em outras. Aí o primeiro grande pensador que eu encontrei para explicar o que era o cômico foi Aristóteles, o grande filósofo grego, anterior ao Cristo. Vejam que inteligência aguda, lúcida, brilhante tinha Aristóteles. Ele definiu o cômico como sendo uma desarmonia de pequenas proporções e sem consequências dolorosas. Repare, uma desarmonia. Bom, bem, eu vou contar uma história a vocês, eu não sei se vocês conhecem, não sei se já, alguém aqui já me ouviu contar. Eu tenho a maior admiração por essas histórias. O povo brasileiro é de uma criatividade extraordinária, não é? Inventa as histórias mais maravilhosas do mundo. Que povo inventivo danado é o nosso. Às vezes as pessoas dizem, Ariano, você tem uma imaginação danada. E a imaginação nada, eu copio. Eu copio coisas que o povo brasileiro faz. A minha peça mais conhecida, mais popular, de longe, disparada, é o Auto da Compadecida. Pois bem, eu me baseei para fazer aquela peça, eu me baseei em histórias do povo brasileiro. Eu vou recitar um folheto que foi um dos que me motivaram a escrever o Auto da Compadecida. Então, eu vou dizer, peço a mesma coisa a vocês. Se não gostarem, permaneçam, mas se gostarem, me dê um sinal. Outro dia me perguntaram a quem é que eu atribuía o poder de comunicação do Auto da Compadecida. Eu disse, eu posso dizer isso sem nenhum cabotinismo, sem nenhuma vaidade, porque não atribuo a mim, não. Eu atribuo a força das histórias populares nas quais eu me baseei para escrever o Auto da Compadecida. Bom, então eu vou dizer o folheto que eu conhecia desde menino. Eu vi-se contar um caso que fiquei admirado. Um sertanejo me disse que no século passado viu-se enterrar um cachorro com ordem de potentado. Um inglês de um cachorro. No folheto era um inglês, mas eu não quero em peça minha, eu não quero inglês, nem para eu falar mal. Tá certo? Então eu botei um padeiro brasileiro mesmo. Mas no folheto era um inglês. O inglês tinha um cachorro de uma grande estimação. Morreu o dito cachorro. E o inglês disse então, me enterra este cachorro, ainda que gaste 1 milhão. Foi ao vigário e lhe disse, morreu o cachorro de mim, e o urubu do Brasil não poderá dar-lhe fim. Olha a arrogância inglesa, né? Se fosse um urubu inglês, não podia ser, mas um urubu brasileiro. E o urubu do Brasil não poderá dar-lhe fim. Cachorro deixou dinheiro, perguntou-lhe o padre assim.
Mim quer enterrar cachorro. Disse o vigário. Ô inglês, você pensa que isso aqui é o país de vocês? Disse o inglês, com cachorro gasto tudo desta vez. Ele, antes de morrer, um testamento aprontou. 6 contos de réis em ouro para o vigário deixou. Antes do inglês se dar, o vigário suspirou. Coitado, disse o vigário, de que morreu esse pobre? Que animal inteligente, que sentimento nobre. Antes de ir para a cova, fez o presente do cobre. Leve lá para a igreja que eu vou encomendar. Isto é, trago o dinheiro antes dele se enterrar. Que esse sufrágio fiado é possível não salvar. E lá se foi o cachorro, o dinheiro foi na frente. Teve imponente o enterro, missa de corpo presente, ladainha, etc, etc. Melhor do que certa gente. Mandaram contar ao bispo que o vigário tinha feito o enterro de um cachorro, o que não era direito. O bispo reclamou muito, mostrou-se mal satisfeito. Mandou chamar o vigário. Pronto, o vigário chegou. Às horas, sua excelência, o bispo lhe perguntou, então que cachorro foi que o reverendo enterrou? Foi um cachorro importante, animal de inteligência. Ele, antes de morrer, deixou para Vossa Excelência 3 contos de réis em ouro. O vigário resolveu rachar, né? Ele, antes de morrer, deixou para Vossa Excelência 3 contos de réis em ouro. Se eu errei, tenha paciência. Não errou não, meu vigário. Você é um bom pastor. A culpa é do... Desculpe eu incomodá-lo. A culpa é do portador. Um cachorro como esse vê que é merecedor. Não está... A peça, estava pronta, não é? Só fiz. Pois bem, como eu dizia, uma história inventada pelo povo brasileiro. Agora, vejam essa outra. Eu estava falando que tem histórias que é o maior mistério, porque eu não sei se vocês conhecem, é a história dos 2 cegos que foram passear num bote. Diz que eram 2 cegos. Um era cego dos 2 olhos e era muito forte. O outro tinha 1 olho bom, mas era magro, quase paralítico, mole. Aí um dia um chamou o outro e disse, vamos dar um passeio de bote. O outro disse, está doido, rapaz, a gente desse jeito. Ele disse, não, você que é forte, rema, e eu tenho 1 olho, eu vou ali no leme, não é? Aí ele disse, então vamos. Aí foram com tal. Aí começaram no domingo, entraram no bote, o forte remando, e o caô lá. Aí quando ele estava já no alto mar, o cego forte, cego dos 2 olhos, puxou, deu um puxado assim, o remo escapuliu e furou o olho bom. Aí quando ele furou, aí ele disse, pronto. Quando ele disse pronto, outra pessoa que tinha chegado desembarcou. Bom, agora me diga, por que é que a gente acha graça no diabo de uma história dessa? Né? Uma história horrorosa. Não é? Mas vocês vejam o seguinte, e eu estou dizendo isso para comentar a definição de Aristóteles, não sei se ainda estão lembrados. Uma desarmonia de pequenas proporções e sem consequências dolorosas. A primeira coisa que eu fiz foi comunicar a vocês que era uma história inventada pelo povo brasileiro. Então, os 2 cegos são 2 personagens abstratos, imunes ao sofrimento, né? Não sofrem, porque eles não existem. E depois, mesmo assim, tem um momento perigoso da gente sentir compaixão, que aí o riso desaparece. É o momento em que fura o olho. Eu, de propósito, então eu fiz um gesto de palhaço, não é? Aí eu disse, pronto. Aí vocês riram, claro, porque eu anestesiei a sensibilidade de vocês, para vocês não se aperceberem das possíveis consequências dolorosas da ação. Entendeu? Vai entender, vejam como a definição de Aristóteles é aguda, não é? Bom, de
Dito isso, eu disse a minha admiração pelo povo brasileiro, pelas histórias que ele inventa. Agora, eu tenho especial predileção por três histórias de três tipos. Eu gosto muito de três, de mentiroso, de doido. Eu gosto muito de mentiroso, de doido e de palhaço. Eu gosto muito de mentiroso, doido e palhaço. Olha, entendam bem, eu não gosto de quem mente para fazer o mal e prejudicar os outros. Eu tenho uma peça chamada Farsa da Boa Preguiça, onde se diz assim: há uma preguiça com asas, outra com chifre e com rabo. Há uma preguiça de Deus e uma preguiça do diabo. A mesma coisa eu digo da mentira. Há uma mentira com asas, outra com chifre e com rabo. Há uma mentira de Deus e outra mentira do diabo. A mentira que eu gosto é a mentira de Deus. Eu gosto do mentiroso que mente por amor à arte. Tá certo? Porque nisso ele se identifica conosco. O que são os escritores? O que são os escritores? São pessoas que não se contentam com o universo cotidiano e inventam outro. Pois o mentiroso é assim. Não é? Que povo bom para inventar coisa que não existe. Lá no Recife, eu estou cultivando um mentiroso. Ele me disse que o pai dele era o maior produtor de mel de abelha do estado, porque conseguiu fazer um cruzamento de abelha com vagalume. E os mestiços trabalham de dia e de noite, à luz das velas. Não é uma maravilha? Tá bom. Olha, eu chamo a atenção de vocês que eu estou aplaudindo o mentiroso, né? Com essa história. Eu estou dizendo isso porque outro dia um escritor do Rio de Janeiro, ele disse que eu me empolgo tanto com o que falo, que às vezes aplaudo a mim mesmo. Eu não estou aplaudindo a mim mesmo, não. Quando vocês me aplaudiram, eu parei. Eu aplaudi, estou aplaudindo o mentiroso, que isso é uma história linda, né? O abelhume não existe, não. Mas devia existir, ele está em medo. Pois bem, e nós escritores? Eu estou falando do alto da Compadecida. Vocês já notaram que a Compadecida é uma enorme mentira. O alto da Compadecida é uma mentira enorme. Não é? Mas se João Grilo pegasse um cangaceiro de verdade e fosse com aquela conversa da bexiga do cachorro, não sei o quê, ele levava um tiro na caixa dos peitos, que ele passava o resto da vida morrendo. Mas ali é um mito demais. Então é mentira. Agora, outra coisa curiosa. Quando eu era menino, eu comecei a escrever com 12 anos de idade. E meus irmãos mais velhos costumavam dizer, que eu era um assassino danado. Porque quando eu não sabia o que fazer com o personagem, eu matava. E é verdade. O primeiro conto que eu escrevi era uma história de um camarada que ia para a Revolução de São Paulo, em 1932, voltava. Quando ele chegava de volta para o sertão da Paraíba, encontrava a mulher dele com um urso. Aí matava a mulher e o urso e se suicidava. Matei os três. Sobrou ninguém. Aí eu achava muita graça disso que ele dizia, mas depois eu vi que é mesmo. Depois, adulto mesmo. Vocês já viram o Alto da Compadecida? É minha peça cômica, que o povo, mas mata todo mundo, né? Todo mundo morre fuzilado, não é? Só escapa Chicó. Porque eu tenho uma simpatia por ele, porque é um mentiroso. Eu salvei Chicó, não é? E Chicó, é o que eu digo a vocês, eu copio. Chicó existiu mesmo.
e se chamava Chicó. E era um mentiroso, é uma coisa estranha. Eu vou contar a vocês uma história que eu não coloquei no Alma Compadecida. Veja que história boa. Ele falava ele tinha passado um tempo no Amazonas. Aí você imagina um mentiroso com um motivo desse, não é? Foi Amazonas. E ele contava histórias tremendas da Amazônia. Uma delas está lá no Alma Compadecida, aquela história do Pirarucu, não é? Que puxou ele e para cima. 3 dias e 3 noites. E o sujeito perguntou: e você não sentia fome, não? Eles: fome não, mas era uma vontade de fumar danado. Pois bem, aquela história, eu ouvi ele contar e botei lá. Não é? Eu vou contar outra que eu não botei em canto nenhum. Ele disse que quando ele estava no Amazonas, ele era muito requisitado para cuidar de gado, né? Porque ele sabia, ele era nordestino, do sertão, e aí ele era muito requisitado pelos fazendeiros para tomar conta do gado. E ele disse que tinha um cachorro lá, uma cachorra treinada para ajudar no trabalho com o gado, né? Aí um dia ele estava no mato com o rebanho, espirrou uma vaca assim, entrou no mato para a carreira. Aí ele estumou a cachorra. Pega, pega! Sumiram-se a vaca e a cachorra. 6 anos depois, ele disse, ele já estava em Itaperuá, né, que é a minha terra lá no sertão da Paraíba, já estava em Itaperuá. Aí ele vinha no ônibus assim, de repente ele disse: para, que eu estou conhecendo a garupa daquela vaca. Pararam o ônibus, Chicó desceu. Aí ele disse: quando eu cheguei lá, estava a vaca. E eu tinha feito uma maldade inconsciente. Eu não sabia, eu não me lembrei. Eu não expliquei à cachorra que era para levar para o curral do Amazonas. Ela aí tinha trazido. Ela trouxe do Amazonas até Itaperuá. Na Paraíba, viu? Aí ele disse: e vejam que era uma cachorrinha leal. Quando eu cheguei lá, estava a vaca e o esqueleto da cachorra aqui. Ela tinha levado até Itaperuá. Chegou lá, ela mordeu a bochecha da vaca, ficou assim e ficou me esperando. Eu não cheguei, a bichinha morreu. Aí o camarada disse: mas Chicó, e os ossos de manchar nele? Ele disse: não sei, só sei que foi assim. Não é uma história maravilhosa. Pois bem, então, depois eu acabo já. Vou se lembrando aí, até agora eu falei da definição dada por Aristóteles. Mas para a gente chegar na essência do cômico, a gente precisa de muitos pensadores. Inclusive, Kant, grande filósofo alemão, ele deu uma definição muito boa do cômico, que a gente, combinando com a de Aristóteles, ajuda muito. O cômico, segundo ele, tinha o elemento de surpresa. Primeiro, tinha o elemento de surpresa. O mau contador de história deixa logo a gente saber o fim, né? Quando chega no fim, a gente ri por educação. Não é? Esse elemento de surpresa de Kant dizia. Então, ela é a súbita redução, quer dizer, com um elemento surpreso, súbita redução de uma tensa expectativa a nada. A gente ri quando a gente cria-se uma expectativa grande e, de repente, essa expectativa é reduzida a nada. A gente, então, ri. Eu, recentemente, eu estive num pastoril no Recife e o velho de pastoril tirou uma brincadeira lá, que é isso mesmo. Ele foi apresentar as pastoras dele, botou 5 moças assim, disse: essas são minhas pastoras e eu vou dizer o nome delas. Pata, Peta, Pita, Pota e Creuza.
A gente cria a expectativa do Edinho. Então, vocês vejam, eu não gosto de palavrão, tá certo? Eu não gosto de palavrão. Eu acho uma coisa vulgar e sem graça. Eu fui outro dia ao espetáculo de um ator cômico, ele não era do Recife, não, mas estava lá fazendo uma temporada, eu fui. Eu não ri nada, até quase o fim do espetáculo. Eu não ri nada, porque ele só fazia dizer palavrão. Tinha novidade nenhuma para mim, eu conhecia todos. E eu conheço até mais, porque eu sou de origem rural e de formação urbana, eu sei os palavrões do campo e da cidade. Ele só sabia da cidade. Eu não achei graça. Eu só gosto do palavrão quando é dito com inteligência. Freud disse uma coisa muito boa sobre o cômico. Ele disse que o cômico é a revelação do obsceno por baixo do simbólico, sendo o simbólico mostrado por palavras de aparência inocente. Repare, repare como isso é curioso. Então, vou contar uma pequena história nordestina e brasileira para vocês verem o exemplo típico da teoria de Freud. Então, o pessoal conta que numa feira do sertão, no Nordeste, estava um profeta que ganhava a vida profetizando as coisas dos outros, né? A vida dos outros. Aí chegou um sujeito implicante, disse: "Isso não é verdade, não, isso é charlatanismo." Ele ficou indignado, né? O meio de vida dele. Ele disse: "Não, senhor, não é charlatanismo, não, isso é verdade. Você quer ver eu provar que é verdade? Você duvida que eu lhe diga onde está seu pai nesse momento?" Aí o cara disse: "Como é, rapaz? Você vai dizer onde é que está meu pai agora?" Ele disse: "É." Ele disse: "Tá, se você disser, eu acredito. Onde é que está meu pai?" Aí o profeta se concentrou assim e disse: "Seu pai está num bar em Campina Grande, tomando cerveja." Aí o camarada disse: "Rapaz, você quebrou a cara. Eu aceitei de propósito. Meu pai morreu há 12 anos atrás." Aí o profeta disse: "Quem morreu foi o marido de sua mãe. Seu pai está lá." Então, repare, já passei a vocês três definições, não é? O cômico é uma desarmonia de pequenas proporções sem consequências dolorosas, né? Aristóteles. Segundo, o cômico é a súbita redução de uma tensa expectativa a nada. Kant. Agora Freud. O cômico é a revelação do obsceno, do sexual e do obsceno por baixo de palavras de aparência inocente, né? Então, vocês por aí já têm uma medida de como é interessante o estudo da filosofia da arte, né? Estamos aqui vendo a teoria do cômico. Outra coisa, o grande pensador francês Henri Bergson, ele dizia que o cômico resulta da superposição do mecânico ao vivo. Vejam bem, eu sei que fica bem difícil entender assim, mas eu vou explicar e vocês vão entender. Ele dizia que a gente ri quando a gente espera um acontecimento ou uma história que tenha a inventividade e a graciosidade da vida.
a mobilidade da vida. E, em vez disso, o que aparece é alguma coisa de mecanizado, de grosseiro. Ele dizia uma coisa muito curiosa. Por que é que a gente acha graça numa queda? Aí ele dizia, porque se o espírito mergulhasse a carne de tal maneira que a carne também se espiritualizasse, nós nunca cairíamos. Ao escorregar, nós faríamos um movimento gracioso de recuperação, mas a gente cai feito uma tábua. Mecanicamente, vem a superposição do mecânico ao vivo. Estão vendo? Ele perguntava, por que é que os gêmeos são engraçados? Realmente, não sei se vocês já viram, eu já vi. Trigêmeos iguais. Por exemplo, se eu tivesse dois irmãos gêmeos, eu entrava aqui agora, vocês aceitavam. Aí entrasse outro, igualzinho. Aí vocês já ficar, quando entrasse o terceiro, vocês caíam na gargalhada. Por quê? Porque dá a impressão que a gente tinha sido fabricado em série, não é? Mecanicamente, não é? Outra coisa, ele dizia, por que é que um movimento, por que é que um tique nervoso, por que é cômico? Ele dizia, porque dá a impressão de que uma mecânica se instalou no corpo da pessoa. Tique nervoso, né? Não é? Dá a impressão que ele é governado por uma mecânica, que não tem liberdade sobre os seus movimentos. Então, ele dizia, o movimento é cômico quando dá a impressão de que uma mecânica se instalou no gesto da pessoa. Eu contei essa história já aí da televisão, não sei se vocês viram, lá no Recife, tem um sujeito, ele não é mais vivo, não, camada chamado Benedito Mussica. Eu não sei nem o nome dele, o apelido era esse. Chamavam também Calango Elétrico. Porque ele não controlava o movimento, não, né? Pois bem, aí o pessoal, no tempo que Calango Elétrico era vivo, era. No tempo tinha uns bondes no Recife, chamavam bondes Zeppelin, porque eles eram feitos da cor de alumínio. Aí, disse que um dia, e não tinha cobrador, não tinha como é, borboleta, não. Naquele tempo era um cobrador que vinha cobrar a gente. E tinha até a metade, da frente até a metade do bonde, as cadeiras eram. Assim, a gente ficava. Mas da metade para o fim, tinha dois bancos compridos, que o pessoal chamava cara dura, porque a gente sentava e ficava olhando. O bonde saía assim, a gente olhando. Cara dura. Pois bem, aí disse que um dia Calango Elétrico. Nesse tempo, o ônibus custava 50 centavos. Aí Calango Elétrico chegou com a mulher, e só tinha um lugar no cara dura de cá e outro lado. A mulher de Calango Elétrico sentou lá e ele sentou aqui. Quando o cobrador chegou junto dele, ele deu uma nota de 50 mil reais, seria 50 reais hoje, 50 mil reais. Aí quando ele foi apontar a mulher, ele fez. Aí o sujeito deu R$ 1,50 de troco. Ele pagou todo mundo, porque pensou que ele estava. Bom, aí disse, outra vez, no tempo de carnaval, Calango Elétrico vinha com a mulher, entrou no mesmo bonde. Aí não tinha lugar, não. Eles ficaram em pé, era o tempo de carnaval, e eles ficaram em pé e seguraram lá naquele varão que tinha. E a mulher de Calango Elétrico, olha, eu tenho uma admiração por mulher enorme. Olha. Acho mulher melhor do que homem. Né? Acho as mulheres uma coisa extraordinária. Mas tem umas coisas dela que são estranhas, não é? Nesse tempo, é porque eu não posso mais, senão eu tenho medo de cair, as pernas não aguentam mais. Para subir no ônibus,
As mulheres nesse tempo tinham uma. Primeiro, elas tinham aqui no ombro uma espécie de uma tapioca. E o vestido era cortado aqui embaixo. O vestido era cortado assim. E ficava aquela coisa assim. Feita as dragonas de Deodoro da Fonseca. E no joelho era tão apertado que para subir no ônibus, ela subiu assim. Não podia fazer isso. Aí ficava lá em pé e a mulher de cavalo elétrico assim, com aquilo cortado aqui, ela parruda. Aí sobrava um pouco da musculatura aqui. Aí lá vinha um bêbado. Aí quando ele avistou aquele, ele não aguentou. Deu um beliscão na musculatura. Aí Calangareto puxou o revólver para tirar do bêbado. Mas quando ele puxou o revólver, ele fez. Pá! Atirou para trás. Aí quando ele atirou, vinha subindo um bombeiro com aquele calango assim, naquele cap, né? Aí a bala passou aqui, arrancou. O bombeiro não quis conversa, correu até o quartel dele, chegou lá e disse: seu comandante, não deixa ninguém no estinheiro, não, é um bairro lá do Recife. Não deixa ninguém no estinheiro. Estava perseguição os bombeiros lá, horrível. Olha, eu não fiz nada, levei um tiro aqui que eu não sei como foi. Pois bem. Então, é a história de Bergson, não é? É uma mecânica instaurada no universo da pessoa. Enfim, vocês estão vendo que o estudo da filosofia da arte pode ser uma coisa interessante. Então, eu quero agradecer profundamente, penhorar. Muito obrigado. Muito obrigado. Eu quero agradecer a vocês, porque eu vou dizer, eu não vim, não. Eu vim porque sou eu, tá certo? Vocês me fizeram essa alegria de estar aqui, esse povo todinho. Pois bem, então, para concluir, eu vou concluir contando uma história que me aconteceu há pouco tempo. Quando eu me tornei secretário do governador Eduardo Campos, um deputado que se dá cordialmente comigo e com o Eduardo, mas política, ele está do outro lado, e resolveu fazer um discurso na Assembleia lá, contra, e terminou sobrando para mim. Olha, vocês não sabem o que eu tenho andado no Recife, em Pernambuco, não. Eu não gosto de viajar, mas eu meti na cabeça. Tá, de contar a história, é outra história. Eu vou contar uma história. Eu não sei se vocês devem ter recebido um programa. Olha aí. Arte como missão. Eu vou confessar uma coisa horrorosa a vocês. Eu me convenci. Num certo tempo para cá, eu me convenci que o povo brasileiro tinha me encarregado uma missão, que era essa que eu estou cumprindo aqui agora, procurando cumprir, de mostrar ao Brasil que o Brasil é um grande país, tem uma grande cultura, e o nosso povo é um grande povo. Então, eu meti na cabeça que o povo brasileiro tinha me encarregado dessa missão. Até que eu comecei a descobrir, eu me lembrei de uma história, dessas histórias brasileiras. Diz que um dia um doido, eu gosto muito de, além de mentiroso, eu gosto muito de história de doido. Não sei se é por identificação, mas eu gosto. Eu tenho um primo, Saul, que ele disse uma vez a mim: Ariano, na família da gente, quem não é doido, junta pedra para os outros jogarem no povo. E eu acho que é verdade mesmo, porque, repare uma coisa, para todo canto que eu vou, eu levo essa caixinha aqui. Olha, eu vou botar aqui para vocês verem pelo barulho que é.
pedra. Quer dizer, eu estou na fase de juntar pedra, né? Mas essas pedras têm um significado para mim que vocês não imaginam. Essa aqui me foi dada pela minha mulher. Onde é que está a minha mulher? Gélia, cadê você? Hein? É ali? Pois bem, aquela mulher ali. Eu namoro com ela desde o dia 20 de agosto de 1947. Não acabou ainda. Nem vai acabar. Certo? E ela conhece a peça com quem é casada. Aí ela, em 1948, a gente chegou na beira do Rio São Francisco. Ela sabe da importância que o Rio São Francisco tem para mim. Ela pegou e me deu essa pedrinha. Essa aqui ela me deu em Tiradentes, em Minas. Bom, tem agora. E aqui tem uma bala que foi encontrada no setor de Canudos, onde houve a Guerra de Canudos. Eu acho o episódio de Canudos o episódio mais significativo da história brasileira. Quem não entender Canudos não entende o Brasil, não. Machado de Assis dizia que no Brasil existem dois países. Ele dizia, o país real é bom, revela os melhores instintos, mas o país oficial é caricato e burlesco. Nós todos somos nascidos, criados, formados e deformados pelo Brasil oficial. Mas eu espero que vocês façam como eu. Não estou me dando como exemplo, não. Foi somente que eu tive essa ideia quando era muito moço. Eu disse, como é que eu vou fazer meu teatro, meu romance, minha poesia? Eu vou olhar como é que o povo do Brasil real faz. Essa história do cachorro, o enterro do cachorro que eu acabei de citar para vocês, é uma história criada pelo povo do Brasil real. Então, eu sou atento ao que é que o povo do Brasil real faz, o que ele quer, como ele pensa, como ele canta, como ele se veste, como ele escreve. Porque eu acho que nós, do Brasil oficial, temos obrigação com esse maravilhoso povo do Brasil real. A gente tem a obrigação de acabar com essa distância terrível, essa dilaceração horrorosa que existe no nosso país. Obrigado. Então, o que foi que aconteceu em Canudos? O povo do Brasil real levantou a cabeça, se organizou numa sociedade que não sofreu nem deformações, nem imposições que lhe viessem nem de cima, nem de fora. O Brasil oficial foi lá e cortou a cabeça dele, da pessoa de Antônio Conselheiro, o profeta. Então eu ando com essa balinha aqui, para não me esquecer disso nunca. Pois bem, então, como eu disse, em cima desse carro, para cima e para baixo, sem gostar de viajar, mas eu comecei a cumprir minha missão. Já visitei 87 município do interior de Pernambuco. Levando o espetáculo para lá, porque eu acho que eu tenho a obrigação de mostrar ao povo uma alternativa para essa arte de quarta categoria que ela não espalhando aí, corrompendo o gosto do nosso povo, do nosso grande povo, procurando nivelar tudo pelo gosto médio. Isso é uma coisa triste. Não pode. Um país como o Brasil, um povo como o brasileiro, tem direito a outra coisa.
Então, eu estou mostrando alternativas. Olhe, eu vi um grupo outro dia, se algum de vocês gosta, não me leve a mal, não. É um grupo chamado a Banda Calypso. Eu comecei a falar mal dela, porque repare o que estavam cantando. Eu vou cantarolar para vocês verem que beleza. E isso dado como uma grande coisa. Aí eu cheguei lá, ele estava cantando assim. Era uma mulher que cantava e o guitarrista acompanhava. Aí dizia assim: se você quiser me conquistar, você tem que suar. Eu já achei ruim, mas ele achou tão bom que resolveu fazer variações. Aí continuou: se você quiser me conquistar, você tem que balançar. Se você quiser me conquistar, você tem que rebolar. Uou, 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 uou. Pois bem, meu neto chegou junto de mim e disse: vovô, não esteja perdendo tempo falando mal da banda Calypso, não, porque existe coisa muito pior. Quer que eu lhe mostre, me deu e me livre. Não é? Eu sei lá se isso é contagioso. Não é? Aí eu parei, mas voltei. Recentemente, aí eu voltei a falar. Eu parei de falar, porque realmente tem coisa, ele me mostrou, tem coisa muito pior. Mas aí eu voltei porque eu cheguei em São Paulo. Aí estava na primeira página do jornal. Não sei se está dando para ler. Preferência Nacional. Preferência Nacional. Sabe quem é? A banda Calypso. Preferência. Olha, esse é o guitarrista e essa era a mulher que estava cantando. Olha, eu fiquei com vontade de escrever a folha e dizer a ela: olha, Preferência Nacional, uma exceção. Um homem chamado Ariano Suassuna, no Paraíba. Esse não gosta muito. Mas o que me deu mais raiva foi que eu cheguei no meio, aí estava um homem chamado, eu vou dizer o nome dele, Eduardo Miranda, produtor e jurado de programa de televisão. Deve ser um gênio, né? Pois veja o que ele disse aqui. Repare, a Calypso é a verdade do povo brasileiro. A verdade do povo brasileiro. Eu me senti pessoalmente insultado. E acho que vocês têm o direito de se sentir também. Não é? A Calypso é a verdade do povo brasileiro. O Chininha. O Chimbinha é um guitarrista genial. Olha, eu sou um escritor brasileiro. Meu material de trabalho é a língua portuguesa. Se eu gasto um adjetivo como genial, se eu gasto com Chimbinha, o que é que eu vou dizer de Beethoven? Não é? Pois bem, ao mesmo tempo em que eles são musicalmente interessantes, ao mesmo tempo que eles são musicalmente interessantes, eles têm, agora isso foi que me irritou mais, eles têm uma coisa super brega, que é a cara do Brasil, tá bom? A cara do Brasil é super brega. Eu digo, eu um dia me encontro com esse homem. E eu vou dizer a ele: olhe, eu só não lhe digo quem é que tem cara super brega, porque eu tenho
carinho, respeito e admiração pelas mulheres. E sua mãe não tem culpa nenhuma das besteiras que você diz. Mas voltando então ao que eu estava dizendo, pois bem, então o deputado foi e disse, falou lá mal do governo e disse: quanto ao secretário Ariano Suassuna, sobrou para mim. Quanto ao secretário Ariano Suassuna, ele é apenas um secretário figurativo. Tá bom. Eu. Uma figura decorativa. Olha eu. Em cima de um carro. O estado todinho. Eu dei aula nos municípios do litoral, da Zona da Mata, do Agreste, até o Alto Sertão. Eu dei aula no município chamado Afrânio. É o último município. Já faz divisa lá com o Piauí. E eu em cima, levando esse circo da Onça Malhada, levando meus dançarinos, meus músicos. Porque, olha, e o povo recebe bem. Capiba, o grande compositor Capiba, meu amigo do peito, ele ficava danado quando o pessoal dizia que cachorro gosta de osso. Ele dizia: só dá um osso ao cachorro. O cachorro come com avidez e diz: ele é doido por osso. Ele é doido por comida. Aí Capiba dizia: bote o filé e bote o osso, para ver qual é o que o cachorro escolhe. Não é verdade? Pois bem, o que está me deixando indignado é que não estão dando direito ao povo brasileiro, principalmente aos jovens, o direito de entrar em contato com o filé. Só dão osso a eles. Pois bem, pois é por isso que eu tô fazendo esse trabalho todinho lá com o meu circo da Onça Malhada. É para mostrar filé ao povo. E mostrar que o povo, eu queria que vocês vissem, acorre em massa. Acorre em massa. Eu dei uma aula num lugar chamado Belém de São Francisco, lá no sertão do Rio São Francisco. E uma velhinha, quando terminou, uma velhinha do povo chegou junto de mim e disse: professor, eu nunca pensei na minha vida de ver um espetáculo bonito desse antes de eu morrer. Repare que coisa. Me pagou de tudo quando foi de canseiro. De tudo. Pois bem, e o miserável dizer que eu sou um secretário figurativo. Quer dizer, o governador tinha me nomeado só para eu ficar com cara de secretário. Sim. E para ele dizer que conta comigo na equipe. Olha, inclusive eu não gosto, não. Se tem algum secretário aqui, não leve a mal que eu estou brincando. É, eu não gosto de ser chamado por um fato único. Lá quando eu era menino, no sertão da Paraíba, tinha lá um jumento vadio que eu dava na rua sem dono. Sabe como era o nome dele? Secretário. Aí, eu vou lá me orgulhar do negócio dele. Pois bem, aí o bandido me dizer que eu era um secretário figurativo. Aí eu disse: eu me vingo. Eu, como sertanejo, eu sou muito vingativo. Lá no sertão da Paraíba, minha terra, se diz que sertanejo guarda raiva em pé de pote, para ela crescer todo dia, com a umidade, sabe? Foi bem. Aí eu guardei a raiva. Aí eu digo, um dia eu estava no teatro, algum mesmo. Ele fez um discurso na Assembleia, saiu uma noticiazinha bem pequena no jornal. Bem pequena no jornal. E ele nunca pensou que eu tivesse lido, mas eu li. Aí eu estava no teatro. No teatro lá, estava mais ou menos no lugar, era já ali, mais ou menos na segunda fila. Aí, quando ele entrou, ele fez um Judas Iscariotes,
Olha, eu não estou me comparando com o nosso Senhor, não, mas ele pode ser comparado com Judas. Porque ele se diz meu amigo e veio com essa história. Quando ele me avistou, ergueu teatralmente os braços assim e disse: querido Ariano, como vai? Eu disse: figurando. Aí eu disse, ele aí perdeu um pouco assim a graça e disse: você não sabe com o que é carinho. Eu disse aquilo. Aí eu disse: eu imagino como não é você quando fala com raiva. Eu falo com carinho desse jeito. Então, quando eu me encontrar com ele agora, eu vou dizer a ele: olha, eu posso até ser um secretário figurativo, mas eu estou mostrando minhas figurações. Não é só em Pernambuco, não. Estou mostrando no Brasil todinho. Está certo? Para isso, porque eu acho que o meu povo tem direito a uma arte. Não estou falando de mim, não. Estou falando dos músicos que andam comigo. Dos músicos, bailarinos e cantores. Ali, sim, a cara do Brasil é aquela. Eu lamento não estar aqui para vocês verem o que é a cara do Brasil. Para dizer Eduardo Miranda. Mas então eu disse a ele: então eu estou mostrando minhas figurações pelo Brasil todinho, principalmente pelo estado de Pernambuco, que é onde eu trabalho. Agora, você disse que falou daquele jeito comigo carinhosamente. Você não sabe como é que se fala carinhosamente, como é que se recebe carinhosamente, não. Se você quiser aprender, você dê um pulo comigo ali em Brasília, que você vai ver como é que se recebe carinhosamente.